Olá, eu sou Lucas Silveira e hoje aqui eu vou ensinar como você fazer uma massa profissional para fazer seus pasteles. Para começar, então, vamos a poner el borde da lavadora 3 huevos. É muito importante que os huevos sejam grandes, ¿sí? Porque senão a massa vai se quedar um pouco pesada. E vamos agregar uma taza de açúcar refinada. Vamos agregar uma cucharada de extrato de baunilha e vamos a batir por cerca de mais ou menos 15 minutos. Depois disso, vamos agregar acá meia taça de leite. Sí, es en temperatura ambiente mismo. Vamos a agregar la media taza de la leche. Vamos también a sacar de la batidora y agregar una taza y media de harina de trigo y media cucharada de polvo para hornear. Vamos también, por último, a agregar 2 cucharadas de manteca o mantequilla derretida. Sí, acá yo pongo cerca de 30 minutos, 30 segundos en microondas y para derretir la manteca o la mantequilla. Sí. Então, por último, vamos agregar a mantequilla. É muito importante que você mezcle bem a mantequilla, porque senão vai se quedar separada da massa. E depois disso, vamos a poner acá em um molde. Este molde tem 22 centímetros de diâmetro por 10 de alto, pero ele vai se quedar cerca de 8 centímetros. ¿Sí? Vamos a poner en la base el desmoldante. Si usted no sabe hacer el desmoldante, puede clicar acá arriba, a donde hay un video, a donde yo enseño a hacer este desmoldante para que no se pegue su masa en su molde, ¿sí? Y vamos a llevar para el horno precalentado 180 grados por cerca de más o menos 30 minutos, ¿sí? Esta massa é uma massa profissional. Você pode fazer seu pastel com decoração de fondant, pode também fazer com crema, um pastel que vá a levar à nevera com uma mousse sem problema nenhum. Este pastel é sabroso porque ele tem um pouco de grasa, a grasa da mantequilla, da manteca, também tem a grasa da leite, mas não tem muita manteca, porque o problema é quando uma massa tem muita manteca. É como se fuera um budín, por exemplo, que quando llevamos a la nevera, a massa se queda dura. Esta massa tem uma consistência que você pode poner na nevera ou pode deixar fora sem problema nenhum e que você pode utilizar. Você também pode, mais um chip acá, pode cambiar a leite por jugo de alguma fruta. Sí, por exemplo, jugo de naranja para ter um pastel com sabor de naranja, sem problema nenhum. Você também pode fazer esta massa de chocolate. Para isso, vamos agregar, junto com a harina, meia taça de cacau. Sí, de cacau. Então, meia taça de cacau, vamos a tamizar junto com a harina e vamos agregar no mesmo momento em la massa. E assim, você também pode ter uma massa de chocolate sem problema nenhum. Depois que a massa esteja assada, vamos a sacar, deixar enfriar e vamos a sacar do molde com um cuchillo e vamos a cortar. Acá, miren a textura da massa. Ela se queda uma massa esponjosa, ¿sí? E é flexível. Não é uma massa que se quebra com muita facilidade. Acá você pode poner algum almíbar para deixar ela mais úmida, com mais umidade, mas não é uma massa muito seca. E eu tenho certeza que você, quando você fazer, vai se encantar, vai se enamorar desta massa e sempre vai fazer seus pasteles com ela. E você já é inscrito em meu canal? Se não é inscrito, suscreva-se agora mesmo e clique na campanita para receber uma notificação toda vez, toda semana, onde temos acá vídeos novos para você.